Pessoal, estamos gravando esse vídeo aqui para mostrar um defeito que é bem recorrente nas Harleys Big Twins, e por incrível que pareça acontece muito mais nas Dynas, mas Fat Boys, as Softail também acontece. É o problema na hora da partida, aquele barulho que parece que está desmontando tudo, parece que está quebrando tudo por dentro. E esse barulho ele é proveniente dessa peça aqui, compensador, né? Na hora da partida, esse compensador ele tem um jogo que ele vai dar justamente essa catracada aqui. Como ele é composto dessas três peças aqui, né, o compensador, a engrenagem e as molas, elas vão enfraquecendo com o passar do tempo. Então na hora da partida, ao invés dela segurar o tranco, ela retorna, né? E ou você põe uma peça nova Harley Davidson e daqui a um tempo ela vem apresentar esse mesmo problema, ou você substitui por um eliminador de compensador, que é essa peça aqui. Essa peça da Twin Power, uma peça americana. Eu comprei ela na HD Peças do Rio de Janeiro e nós vamos estar substituindo. Vem o manualzinho, vem as peças que é usado em determinados motores, determinados tamanhos de parafusos, e vamos estar substituindo e colocando e eliminando esse problema da partida aqui. Como vocês bem lembram, esse problema é o seguinte: motor frio você dá a primeira partida, maravilha, beleza. Motor quente, quando você vai dar a segunda partida e assim em diante, o motor parece que vai desmontar todinho. Aqui é o eliminador. Ele elimina essa peça, vejam as diferenças. Não tem essa engrenagem. Junto com o eliminador vem as arruelas de adaptação. No caso da Dyna, o tamanho do parafuso vai ser usada essa arruela aqui, que ela é cônica, abaulada, para dar o encaixe certo e o tamanho certo do parafuso. Então, essas demais aqui, como o manual mesmo deixa claro, são para outros tipos de tamanho de parafuso e adaptação de compensador.
vocês viram? Problema resolvido. 3 partidas seguidas, com a outra peça na segunda partida sem chance. Problema resolvido. Partida zerada. Só remontar o resto, a caixa, tudo e bora rodar.